Bom dia! Hoje é o quarto e último dia de viagem e é o dia mais frio desde quando a gente chegou. Só esfria, só esfria, só esfria. Hoje tá menos 9. E a sensação térmica lá embaixo, tipo, menos 12 graus. A gente tá numa loja aqui que chama B&H ou BH. De câmeras, eu acho, eletrônicos e essas coisas. Tem celular, tem muitas câmeras, fone, microfone, tripé, teclado, computador. Teclado que eu digo, esse teclado aqui, de tocar música. E hoje a gente vai pra um lugar que eu esqueci o nome, vou deixar escrito pra vocês. Que a gente faz um passeio gratuito e vai até perto da Estátua da Liberdade. Tá muito frio, a gente pode ficar tanto dentro quanto fora. Os meninos provavelmente vão querer ficar do lado de fora, então eu vou ter que passar frio. Vai querer ficar do lado de fora do barco? Lógico. Lógico. Ai, enfim, é isso. Agora a gente veio passear aqui nessa loja, porque Alan é apaixonado por câmeras. Ele é fotógrafo, né, então. E era do lado do hotel, então a gente aproveitou pra passar aqui. Essa é a estação Staten Island. É aqui que tem o passeio que dá a volta na Estátua da Liberdade, gratuito. Agora a gente tem que achar aonde que é. Antes da gente ir, a gente fez aqui a nossa parada obrigatória no Starbucks. Lá na entrada da estação tem várias pessoas, tipo, que ficam abordando a gente para poder fazer o passeio que é pago, que custa 28 dólares, 25 dólares, mais ou menos esse preço. Você vai chorando, eles vão dando desconto, sabe? Mas a média é 25 dólares. E aí gasta de 40 a 50 minutos. Aí vai na ponte do Brooklyn e na Estátua da Liberdade e vai na ilha. Que ilha mesmo? Enfim, não lembro o nome da ilha não. É uma ilha aí que para lá. Só que não desce na Estátua da Liberdade. Só, tipo, vê de pertinho assim. E o que a gente vai também não desce. Passa perto. E gasta 2 horas, 1 hora pra ir, porque vai pra New Jersey. 1 hora pra ir e 1 hora pra voltar. Mas a gente vai nesse mesmo, porque a gente não tá com pressa, a gente tem mais nada pra fazer hoje. E o nosso voo é só 9 horas da noite. Aí a gente veio tomar um café pra esquentar a alma, porque tá difícil viver lá fora. Tem um Starbucks em cada esquina aqui em Nova York, sem exagero nenhum. E aí a estação tá logo ali em frente, ó. Essa aqui. Ó, é só chegar aqui na estação que é essa estação. E aí abre esse portão aqui, ó. Todo mundo entra. É igual o ferry boat de Salvador. Só que não. É que isso aqui é o sistema de transporte entre a ilha e o resto do mundo, entendeu? Além do metrô, é claro. O povo que vem trabalhar aqui, mora lá e trabalha aqui, pega isso pra vir. E aí você pode ficar tanto do lado de fora quanto do lado de dentro. Do lado de fora vai estar frio pra caramba. Aí não precisa de ticket, não precisa de nada. Só precisa chegar aqui e entrar. Entrou e saiu. Porque eu fui fazer isso aí, tive que ficar 18 minutos lá fora esperando pra poder entrar de novo. Por causa do cartãozinho, ele não aceitava mais, falava que já foi usado. Entrou, fica lá dentro. Se não for pra entrar, não entra. É porque eu queria fazer um vídeo passando assim, ó. Aí não tinha ficado do jeito que eu queria. Aí eu falei, vou sair e entrar de novo. Aí não deu certo. Porque o Gama gravou errado, né? Não, eu gravei perfeito, você que não gostou. Não gravou do jeito que eu queria.
Agora a gente tá indo pra... Central Park. Carlos Bakery. A gente vai na Carlos Bakery, que é do lado do Central Park. Que eu quero ir desde o dia que a gente chegou aqui. E hoje já é o último dia e ainda não fui. A gente acabou de parar aqui na estação, que eu não sei qual é, comer cachorro quente. Nesse minúsculo... É uma barraquinha de cachorro quente. Só tem, ó, pão, salsicha, ketchup e mostarda. Eu não gosto de mostarda, então pedi sem. É gostoso. Meu Deus do céu. Pai! Tira a foto aqui. Ficou lindo, meu anjo. Rápido. Tira a foto aqui de frente. Qual a sensação lindo. Depois de realizar um sonho? Eu não faço isso. Nem que me pague. Coloquei até minha touca porque tá muito frio, muito frio. Aqui no Central Park tem as opções de passeio de charrete, que vai o cavalo na frente, e de bicicleta. De bicicleta é esse carinha aqui atrás, tá vendo? E ele vai carregando até 3 pessoas. Meia hora é $50 e uma hora é $75. E a charrete, essa aqui que tá passando aqui, ó. E aí, custa mais caro, custa $120 e dura uma hora mais ou menos. Acho que vale a pena porque você consegue ver o Central Park, tipo, quase todo. Acabamos de chegar na Carlos Bakery. Do lado de fora não é bonito igual o tradicional. Todo mundo fala que não é bom, que os bolos aqui não são bons, não tem sabor, sabe? Só é bonito, mas não é saboroso. Ó, tá bonitinho ali, hein? Tem muita opção. Eu não sei o que eu vou querer ainda não. E ali você faz bolos personalizados, então tá escrito custom cakes available. Ó, temos aqui um... Esses dois são os mais famosos daqui. Esse é de baunilha e tem de vários sabores, tem de cookie, chocolate e caramelo. Esse aqui, não sei o que tem dentro. Mas tem ele de chocolate e tradicional. Esse aqui é o quê? Tipo um petit gâteau sem o sorvete. Esse aqui é um brownie. E aqui tem 2 cupcakes. Chocolate. Chocolate e cookies. Oreo. Mas vamos ver se é bom. Não é. Primeiro. Só uma acarajé lá de Salvador é melhor. Vê se brownie aqui é melhor. Brownie. Bom? Nota 3. Vamos ver se esse aqui não. Esse brownie tá bom. O meu tá uma delícia. Tem umas castanhas aqui dentro, ó. Meu tá bom, viu, velho? É esse, ó. Bonito pra caramba. Esse é melhor. É tipo um creme, não é um bolo. Esse é melhor. Esse eu não gostei. Gama, deixa eu ver o seu. Ah, só pra cá. Legal. Pequeno. Morango tá muito bom. Morango. Deixa eu ver isso aí. Tipo creme de manteiga. Eu amo creme de manteiga, mas. Sabe, eu esperava mais. Podemos classificar de 0 a 10, 5. Já estamos no aeroporto pra voltar. E eu não quero ficar aqui.
Mas é minha realidade no momento, né? Em breve estarei de volta, de preferência para sempre. Quer ir embora? Ninguém quer ir embora. Mas há uma informação importante que eu esqueci de falar. A gente foi no Empire State, mas também tem a opção do Top of the Rock, que é um outro edifício bem alto, que tem o observatório e custa mais barato. Se não me engano, minha amiga falou que pagou $25. Ela foi no Top of the Rock e no Museu MoMA. Então vale a pena, porque a vista de lá também é bonita, tão bonita quanto. E você ainda consegue ver o Empire State. Então se você for no Top of the Rock, vale até mais a pena que no Empire State. Vale a pena ir no Empire State pra conhecer a parte de baixo, que é muito bonita, a recepção. Mas acho que o Top of the Rock é mais vantagem pra vista. E é isso. Deixo aqui o meu muito obrigada por assistir até aqui, por acompanhar a viagem, pelas redes sociais, pelo YouTube. E não esquece de deixar seu like, de compartilhar com os amigos, de inscrever no canal. Então, tchau!